TV Grava, um novo jeito de ver TV, né? Ó, tá até ligado no seu aí, se quiser baixar um pouquinho o volume. Gente, eu tô aqui pela TV Grava com mais um programa entrevistando, né? E hoje recebendo mais uma, né? Uma pessoa aí que está também sendo pré-candidata a vereadora da cidade, né? E já de início, já quero convidar você que está acompanhando a nossa programação pelas redes sociais, pela TV, pelo aplicativo da TV Grava. Se você é ou conhece alguém que é pré-candidato a vereador ou a prefeitura da cidade, entre em contato com a nossa produção. Nós queremos mostrar para toda Alfenas quais são os pré-candidatos, né, nesse ano eleitoral, esse ano de 2020, que é ano de eleição. Vai ficar passando aqui embaixo, no nosso rodapé, toda hora aqui embaixo, os nossos contatos para você entrar em contato conosco, tá bom? Bom, primeiro bloco do Entrevistando, 19 horas e 3 minutos. Bem-vinda, Gilmara da Creche. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado pelo convite. A gente está aqui à disposição, né, para essa entrevista, Elton. E parabéns, Jadeirina, pelas notícias que você traz da região, da cidade de Alfenas e do mundo, deixando os nossos espectadores do outro lado, né, aí com as notícias boas e as ruins também, né, gente? Mas a gente sabe que as ruins se tornam as boas também. Estamos aí. Joia! Bom, Gilmara, o nosso programa Entrevistando, no primeiro bloco, a gente sempre quer saber quem é o entrevistado. Então a gente vai viajar um pouco em suas memórias, né? Certo. Nome completo, tem irmãos, não tem irmãos, é de Alfenas, não é? Conta um pouquinho para nós, se apresente, conte um pouquinho pra gente. Boa noite, né, a todos que estão acompanhando a TV aqui, grava. E eu quero me apresentar, sou Gilmara Francisca da Silva, né? Filha de Antônio Inácio da Silva e de Pedro Antônio da Silva. Eu sou natural de Coqueiral, que é Freostá, que é o município de Coqueiral, Minas Gerais, aqui próximo, né, Alfenas também, né? Santana da Veste. E resido já em Alfenas com a minha família, né? Vim com meus pais para cá também, meus irmãos, há mais de 35 anos. Há mais de 35 anos. Então você é de Coqueiral, o distrito de Coqueiral é uma... É um distrito igual o Gaspar Lopes. Ah, tá. Qual que é o nome desse? Frei Eustáquio. Isso. Olha que legal. Um abraço pessoal de Coqueiral, um abraço pessoal de Santana da Vaz. São todas cidades próximas a Alfenas, isso, né? E por que você escolheu Alfenas para morar? Pois é, que a minha família, assim, ela é muito grande, né? Nós somos uma família muito grande, aí nós somos as famílias esparramadas no sul de Minas, como Boa Esperança, Santana da Vargem, Coqueiral, Campo Belo, Ilicínia, né, Alfenas também. Sim, sim. Né? Então não é que praticamente eu me considero de Alfenas, que eu, né, me criei aqui. E também meus familiares, meus filhos também são todos daqui. Que bacana. Gilmara, conta pra gente o seguinte, o que você faz da vida, qual a sua profissão? Certo. Eu sou servidora pública municipal há 27 anos, né? Na Prefeitura Municipal de Alfenas. Olha, então você trabalha na Prefeitura? Isso. Olha que não sabia, novidade. Já estou há 27, vai ter 27 anos nesse ano agora que nós estamos, 2020, e de Prefeitura, né? Também, qual o seu cargo na Prefeitura? Hoje eu trabalho no Casa Alvorada, né? Eu estava como secretária executiva. Mas hoje eu voltei para a minha atividade normal após o afastamento das eleições, né? Dia 3 de outubro, dia 3 de abril, agora que passou, o TRE, na Justiça Eleitoral, pede que os candidatos, que são cargos como secretários, secretários executivos, né, no município, se afastem de seus cargos para concorrer a pré-candidaturas, né? As eleições. Sim. Que bacana. Vamos lá, fala para nós. Qual a sua formação, escola? Onde que você estudou? Você estudou em Alfenas? Estudei em Alfenas. Onde você estudou? Conta pra nós. Eu passei no Coronel José Bento. Coronel, né, José Bento. Escola tradicional do município de Alfenas. Sim. Judite Viana. E também, né, doutora Emílio da Silveira. Emílio da Silveira. Lá eu concluí o meu ensino médio, o segundo grau completo. Fiz esse período de história, 3 períodos de história, em Machado, mas não concluí, parei. Agora estou concluindo como serviço social para assistente social, forma 2020. E você faz, qual que você faz? Você faz, estuda onde? Eu estudo na Unopar. Unopar. Já faz, estou no quinto período e o ano que vem eu formo.
Vou aproveitar e mandar um abraço para Marta, para nossos amigos da Unopar, Unopar que é parceira da TV Grava. A Um gente... abraço para a Leonora, para o Léo Isso. também, para o pessoal lá. Todos. Verdade. E a minha professora, tutora também, né? Lá aqui de Alfenas, assistente social, Adriana. Um abraço, né? Adriana, tá aí, gente. Nós estamos recebendo hoje Gilmara da Creche. Já tem recadinho aqui no Facebook. Lembrando que a gente está ao vivo no Face. Você que está aí assistindo a nossa programação, hoje às 20h30 tem Jornal de Alfenas. Eu vou estar recebendo, gente, a doutora enfermeira Simone Albino, tá? Para tirar todas as nossas dúvidas, como que nós vamos, como que vamos viver em nossas casas nesse tempo de pandemia, essas e outras perguntas poderão ser respondidas pela doutora hoje, a doutora enfermeira Simone Albino. Gilmara, conta para nós aqui o seguinte, parece que eu estava olhando aqui sua rede social, você trabalha na rádio também? Sou, também sou locutora. Você tem um programa na rádio? Tem um programa Domingo Feliz com Gilmara da Creche, praticamente há quase 12 anos já. O que você toca lá no teu programa? Nós tocamos de tudo, né? De todos os estilos de música, e também trazemos notícia, informação e bate-papo com o ouvinte do outro lado, né? Que é ao vivo também. Você tá na Pinheirinho FM? Na Pinheirinho FM. Ligou lá, você atende e toca? Isso, aos domingos, né? Aos domingos. Estou aos domingos, né? Das 14h30 às 18 horas. Bacana, muito bacana. Bom, gente, 19 horas e 8 minutos, a gente vai para o nosso primeiro bloco de intervalo, né? Já já a gente manda abraço pro pessoal que está conversando conosco pelas redes sociais. Hoje o programa entrevistando, recebendo então Gilmara da Creche. Vamos aproveitar e responder até essa pergunta que até já, por que Gilmara da Creche? Isso, Elton, muito obrigado pela pergunta. A gente vai responder com o maior carinho. Gilmara da Creche é que a gente tem uma longa história com a nossa cidade, né? Com o trabalho social e voluntário. Sim. E surgiu Gilmara da Creche, que há 25, 26 anos atrás, a gente criou uma ONG, né? Que até hoje está no município de Alfenas, que é uma associação em defesa das crianças carentes pela cidadania de Alfenas. Qual que eu mando um abraço para todos os voluntários e diretores da entidade. Beijão a todos, não vou falar nome porque é muito. A instituição surgiu em Alfenas quando o município, né, aqui tinha poucas creches dentro do município, que não era semeios, hoje são semeios, mas antes era creche. Sim. E a associação surgiu no bairro Recreio, Vale do Sol, um abraço, Recreio, Pinheirinha, aquela região, Santa Clara, já de São Paulo, ali, Alvorada. E surgiu naquela região, né? E ali a gente atendia voluntariamente cerca de 40 a 50 crianças semanal, de segunda a sexta-feira. Sim. A gente, a creche que existia naquela região era o Leco, né? Que até hoje tem. O Leco e as demais creches não existiam, não tinha no município. Tinha para Santa Luzia e outros locais, mas naquela região era só o Leco. Certo. E aí a gente foi lutando junto com a sociedade, junto com a prefeitura, até conseguir, né, que implantasse a creche de São Paulo, junto com a prefeitura, foi um sonho dos moradores, da população, depois a do Santa Clara. E assim, a gente vê um trabalho da nossa instituição, né, junto com a sociedade, que através delas o poder público reconheceu e trouxe mais creche para o município, não só para aquela região, mas como para outras regiões do município. Sim. E as nossas crianças foram paradas, né? Sim, mas sim. O nosso projeto continua. A gente tem o projeto Mamãe Bebê, né? Que atende as gestantes mais carentes. Vamos fazer o seguinte, agora você não fala dos projetos ainda não. E vou te dar uma sugestão, os projetos você guarda na manga, senão o pessoal vai copiar. Bom, gente, TV Grava, um novo jeito de ver TV, 19 horas e 11 minutos. Quero mandar um abraço para os meus amigos do Boracar. Você quer ter mobilidade com preço justo em Alfenas? Você vai para qualquer local, qualquer bairro, só baixar o app Boracar e a gente vai conferir junto o comercial deles. A gente volta rapidinho. Em Alfenas, ficou fácil se deslocar de um lado para o outro. Chegou Boracar, o aplicativo que vem mudando a vida das pessoas. Não importa em qual parte da cidade você esteja, baixe o app Boracar e chame já. Em poucos instantes, um carro da Boracar te levará ao seu destino. Boracar, mobilidade urbana com preço justo. Baixe o app na sua loja de aplicativos. Boracar, chamou, chegou!
TV Grava, um novo jeito de ver TV. Eu, Elton Reis, trazendo para vocês o nosso programa Entrevistando, né? Nesse primeiro momento, gente, o Entrevistando já recebeu aqui a sexta candidata, pré-candidata, né? Que está aí pleiteando, né, uma vaga, né, no Poder Legislativo aqui em Alfenas. Então, este ano, o Entrevistando está voltado para a política. E como a gente sabe que tem muitos pré-candidatos, né? A gente colocou aí nesse comecinho de ano, primeiro toda quarta-feira. Mas essa semana a gente já passou para quarta e sexta-feira. E como tem muitos. O pessoal está entrando em contato com a nossa produção, tem muita gente que está na política em Alfenas. Então, a partir da semana que vem, na outra, este programa será exibido segunda, quarta e sexta. Para quê? Para atender todos, né, que desejarem vir à TV Grava e contar um pouquinho da sua história e por que que quer ser pré-candidato e por que que quer trabalhar para o povo aqui na cidade de Alfenas. Programa Entrevistando. Gilmara da Creche, conta pra gente. Quantas vezes você se candidatou a vereadora? Eu já estou foi 4 vezes, né? Agora estou indo para a quinta vez como pré-candidata. Essa agora. Já passei, né? Já fiquei como suplente 2 vezes e tô aí, né, como pré-candidata, 5ª vez agora. Se você ficou como suplente, você foi bem votada, né? Você consegue dizer pra gente questão de qual o maior número de votos que você teve? Qual o maior número de votos? Quanto o pessoal votou em ti? Porque você quase entrou. Isso, quase entrei. População de Alfenas, né, me deu 455 votos nas eleições, nessa. Eleições ainda, que ainda está para terminar. Né? Que Nossa, foi bastante voto. Quase 155 votos. E você ficou como suplente nessa? Eu fiquei como suplente. Olha, e para a gente entender, como que você entraria? Quer dizer que alguém sai se você entrar? Se alguém, assim, Deus me guarde, falecesse, você já entrava ou não? Isso, eu tô, na verdade, assim, somos, né, era coligação antigamente, né? Ah. Aí, então, na coligação, aí, o partido elegia os candidatos mais votados, né? Sim. E o partido que eu tava, que era antes, que era o PT, ele fez, na coligação, fez 3 candidatos, né? Sim. Fez 3 candidatos. Desses 3 candidatos, elegeu 3 candidatos. E aí ficou o primeiro suplente, que era da coligação, o segundo e eu a terceira. Ah, você na coligação, pelo PT, eu sou a segunda. Ah, sim. Né? Então, dos mais votados. Então, são os 2 primeiros suplentes, que é o que está hoje, que é o Guinho, né? Uhum. E eu abaixo dele. Ele teve 505 e eu 455. Então, mas aí só para a gente entender. Por exemplo, eu não sei, vou aprender contigo. Para você entrar, ou para o Guinho entrar, eu sei que alguém teria que sair. Isso. Mas como que seria isso? Aí houve uma, como fala, o governo, o prefeito puxou para secretariado, fulano, Cicrano, Britânio, tá. E a vaga, e fulano deixou a que era a primeira, a que era vereadora, foi para uma secretaria, e automaticamente o outro, que era o suplente dela, que não era do partido, mas era da coligação, foi para uma outra, assumiu e deixou o cargo, foi para outra secretaria, sim. E o Guim foi e assumiu. Deixando a secretaria que ele estava. Entendi. Então quer dizer, então se o pessoal que está lá no poder vira. Se o prefeito tira e chama para participar do governo, ele sai, deixa de ser ali e tem essa. Vai subindo, então. Isso. E também existe essa possibilidade. Acredito que sim, né? Tem uma pergunta que não convém falar, mas se alguém falecer, quer dizer que a vaga vai ficar também disponível. Aí fica sobe também. Aí sobe já diretamente a pessoa que já está. E a pessoa pode renunciar também? O vereador pode renunciar? Você tem essa informação? Se ele pode renunciar ao cargo? Você fala assim, eu tô aqui há 2 anos, cansei, não era o que eu queria, vou renunciar. E sai. Pode. Pode, né? Pode, que é um direito. É um direito. Então, se ele renuncia também, o suplente sobe. O outro também. Aí, tá vendo, gente? Através disso, através de corrupção, qualquer outra coisa também. Não, é, não se ele for afastado... É. Verdade. Então, se torna... Entrevistando é cultura política, tá vendo? Nós vamos aprendendo aqui junto com o pessoal que vem participar do nosso programa. 19 horas, 16 minutos. Vamos mandar abraço pro pessoal. Vamos mandar abraço pra Beth Silva. Tá aqui, ó. Gilmara da Creche, torço por você.
pessoa maravilhosa, sempre pensando no seu próximo. Você conhece a Beth Silva? Conheço, a Beth é de Divisa Nova. Da Divisa Nova? Manda Divisa um abraço Nova. Pra Beth. Abraço, Beth, abraço sua família aí, as meninas, todos os moradores de Divisa Nova. Beijão pra vocês. Um abraço pra Tainara e Deilson, né, que escreveu aqui, boa noite. Eu acho que a Tainara e Deilson, acho que são do Jardim São Paulo, eu acho que são. É isso mesmo, Tainara? Escreve pra nós, viu? Um abraço para Regina Maria Cabral, que escreveu aqui, boa noite. Você conhece a Regina Maria Cabral? É que de Alfenas também. É de Alfenas. É. Um abraço também para o César das Canções, né? Oi, amigo, boa noite, tudo bem? É um compositor, né? E tá mandando a gente ficar com Deus. Fique com Deus também. Amém. E ele é de Ribeirão Preto. Legal. Um abraço, viu, César? A gente vai mandando abraços pro pessoal que vai escrevendo aí na rede social, no Facebook aqui da TV Grava, o novo jeito de ver TV. Bom, 19 horas, 17 minutos. O que faltou para Gilmara entrar lá, gente? Para ser a vereadora? Se teve 400 e tantos votos. Conta pra gente, aonde que houve aí uma falha? Eu penso assim, né, que a gente chega primeiro através de Deus, né? Sim. Eu acho que Deus ainda, acho que não era o momento de eu estar ainda como vereadora, né? Então, que eu tive que passar por outros processos, outros trabalhos dentro voluntário, social, dentro do município. E também eu penso que faltou um pouco assim mais também de divulgação, mais também de mídia, né, em geral. Sim, sim. Né? E que eu lembro que fiquei em muitos bairros de Alfenas sem estar presente, sem visitar. Uhum. E isso acontece que em vários lugares, às vezes que você não passa, a pessoa anseja a pessoa presente. O outro passou também, o outro, né? Passou. E a pessoa também estava esperando para a tua presença. Sim, sim. Também, né? Tem os que não esperam, mas tem as pessoas que te conhecem, que te esperam. Nossa, você não foi me visitar, isso. Tal. Mas hoje, através da rede social, através, né, da televisão em geral, dos canais que comunicam, YouTube em geral, tudo, hoje você tem um acesso maior com a população, né? Sim. Então, às vezes, você não consegue chegar lá de a pé. Você consegue chegar. Tem o WhatsApp, baixo, né? Hoje o WhatsApp é uma ferramenta então, maravilhosa. Então, acho assim, hoje, para quem tem um bom trabalho, uma boa comunicação com a população, já vem trabalhando com o povo, através das redes sociais, enfim, geral, você tem mais acesso com a população. Então, a população te vê de vários jeitos, em várias situações, ângulos da cidade, o trabalho. Então, assim, fica mais visível, as pessoas te dão, né, como fala, ter mais acesso sobre a tua pessoa. Hoje, você quer conhecer uma pessoa, né? Você abaixa no Facebook, né? Vai pesquisar. No perfil dela. No perfil também dela, especialmente no Facebook, que você já direto. É. Ou pesquisa lá, fulana de tal no Facebook, já aparece o histórico da pessoa inteira. Sim, né? Verdade. Então isso é isso muito ajuda, importante. Isso ajuda, né? Demais. Vamos mandar um abraço aqui para Tainara e Deilson, que já respondeu pra gente. Muito obrigado, viu? Deilson e Tainara são do residencial Itaparica, né? Um abraço pessoal da Itaparica. Abraço. Sabe quem entrou aí, tá mandando um abraço para você? Dani Rosa. A Daniela Rosa. Um abraço para Daniela Rosa, que é uma pessoa também maravilhosa, né? Nossa, tem amiguíssimo de trabalho. Dani, beijão para você, viu? Parabéns pelo seu trabalho dentro de Alfenas também. Muito bacana, gente. Estamos recebendo Gilmara da Creche aqui no programa Entrevistando. Gilmara, essa é a quinta vez que você, então, está aí pleiteando uma vaga no Legislativo. A quinta vez. A quinta vez. Se foram quatro vezes, você tem, então, aí, eu acredito, né, que você tem aí muita experiência e dessa vez vai fazer algo que você não fez para poder entrar. É, gente, a gente vai aprendendo, como eu disse para você, com o Sim. tempo, né? Com as histórias, com o caminho, e a gente vai ver no que a gente erramos, né? Para poder acertar. Para poder acertar. Tá certo. Gente, um abraço pro Leonardo. Manda abraço pro Leonardo. Leonardo de Oliveira, isso mesmo, abração para você, viu? Muito obrigada, e um abraço para você de estar acompanhando a gente aqui também. A Dani Rosa tá mandando parabéns pelo... Né? Aqui, um abraço para Marli Vilela. Ó, também estou com você, Gilmara da Creche. Boa noite.
Abraço, Marli Vilela. Muito obrigada. Sabe quem Que é Deus Marli? abençoe. Minha amigona de Aí, tá coração, vendo? viu? Um abraço, Marli Marli. Vilela, um abração para ela. Que Deus abençoe. Muito bacana, gente. 19 horas e 21 minutos. Esta é a TV Gravo, o novo jeito de ver TV. Nós vamos rapidinho para um bloco de intervalo. É 30 segundos, tá, gente? A gente já tá voltando. É muito rapidinho mesmo. E você que quer mandar a sua pergunta, tem alguma dúvida, escreva aí no Facebook, mande sua pergunta para a Gilmara que ela vai responder com certeza. Não responde? Com certeza, estamos aqui à disposição, Elton. A gente já está voltando, gente. TV Gravo, o novo jeito de ver TV. Em Alfenas, ficou fácil se deslocar de um lado para o outro. Chegou Boracar, o aplicativo que vem mudando a vida das pessoas. Não importa em qual parte da cidade você esteja, baixe o app Boracar e chame já. Em poucos instantes, um carro da Boracar te levará ao seu destino. Boracar, mobilidade urbana com preço justo. Baixe o app na sua loja de aplicativos. Boracar, chamou, chegou! Estamos de volta com o programa Entrevistando, né? Você acompanha a nossa programação na TV, no app, no aplicativo, né? Pelo sistema também IPTV, o pessoal que tem esses box TV ou receptores digitais. E para democratizar, gente, no Facebook oficial da TV, né? Amanhã vai estar disponível já no YouTube, viu? Para você pegar lá o link e esparramar para a turma, né? O bacana da rede social é que passa, às vezes a pessoa lá não deu tempo de ver. Quando ele vai lá e corre, assiste Então, e compartilha, oportunidade. né? Gente, eu estou recebendo então, vocês estão acompanhando conosco, a Gilmara da Creche, que é aí pré-candidata, né? A vereança, a vereadora da nossa cidade de Alfenas. Gilmara, conta para nós. Por que você, nesse ano de 2020, é candidata à pré-vereadora? Eu sou candidata a pré-vereadora na cidade de Alfenas, né? Pelo clamor da população, então o povo, a população quer renovação no legislativo, né? No executivo também. E aí a gente se dispõe o nome da gente como pré-candidata, né? Aí eu tô pelo Partido Verde, né? Ah, eu ia te Partido Verde, perguntar agora, você isso. está no PV? Tem que me apresentar, Partido né? Verde, isso. Gente, não, esqueci. Quem que é do Partido Verde? Conta pra O nós. pré-candidato ao Partido Verde é o Pompílio e o vice é o Enéas, né? Os pré-candidatos também. Ah, sim. Ah, então quer dizer que o Enéas é o vice do Pompílio no PV. Isto. É, nós recebemos já o Pompílio aqui, foi verdade, é do PV. E você era do PV? Faz tempo que se filiou ao PV? Você era de qual partido? Não, eu era suplente, como eu disse para você no final agora, ainda que não terminou ainda, né? Sim. Do PT, Do né? PT. Eu sempre, né, estive ao lado do PT, fui do PCdoB, né? Sim. E o PV tem uma longa história também, né? Que é a questão que a gente sempre defende, a gente sempre luta, que é a vida, né? A vida, Que é a sim. vida, a água é a vida, o verde é a vida, a natureza é a vida. Sem essas coisas, a gente não tem solução, a gente não anda, a gente não respira, Sim. né? E os projetos também, né? De lutas também, vão de encontro com o que a gente luta e defende na Sim, sociedade, né? sim, sim, sim. Você acha que o teu jeito de pensar hoje ele está mais identificado então com o PV, por isso que você abraçou esse partido, com certeza, né? E Isto. tem o PV hoje em Alfenas, vamos dizer assim, você sabe me dizer quantos pré-candidatos a vereador? Mas pelo PV são 18. São 18. São 18 pelo PV, né? Sim. Isso, como eu disse para você, eu sou pré-candidato pelo PV, que é o Partido Verde, né? Sim. E os candidatos a prefeito e vice-prefeito, como eu disse para você, são O Pompílio e o Pompílio e o Enéas, que são Enéas. candidatos, são os pré-candidatos. E além de mim, tem, que, com os 18 candidatos comigo, né? Tem 18 candidatos, pré-candidatos. Quero aproveitar e mandar um abraço para o Enéas. Eu falei com o Enéas essa semana. Ele viria semana que vem participar conosco, mas parece que ele tem uma Certo. agenda em Belo Horizonte. A gente esticou para outra semana, né, Enéas? Tem a data certinho, mas está tudo nas redes sociais da TV Grava.
Aproveitando que na próxima quarta-feira nós teremos aqui um pré-candidato à prefeitura, né? O Amadeu Peloso, tá, gente? Então, você que está acompanhando a nossa programação, avisa o pessoal, ó, o Amadeu vai estar na TV Grava na quarta-feira para a gente ouvir o que, que o Amadeu tem a oferecer, por que ele é pré-candidato também. E a gente vai ter esse mesmo papo que eu estou tendo aqui com a Gilmara da Creche. Quer mandar abraço, Gilmara? Tem mais gente aí, Divisa Nova. Manda a mão lá, manda abraço. Abraço aí, Valéria Alves. Valéria Alves, né? Isso. É com W, isso. Boa noite. Sou Divisa Nova, grande abraço. Da Jumara da Creche. É sucesso sempre. Tá aí, obrigado, gente. Saber, querido pela cidade, da região. É, né? Da região também, e né? Também a TV, né? Tô chegando lá. Sim. É sinal que hoje é bacana. Essa rede social é maravilhosa, né? Isso. A gente chega para lugares que a gente nem imagina. Gente, 19 horas 27 minutos. A gente tá chegando no final do programa entrevistando de hoje, dessa sexta-feira, dia 17 de abril de 2020. Eu quero deixar, né, as lentes e o microfone da TV Grava para você fazer suas considerações finais, aproveitando aí que haverá ainda uma chance, digamos assim, porque tem muita gente, mas de voltar outras vezes ainda, certo, né? Aí, assim como candidata, para trazer suas propostas para o povo, né? Para realmente chegar no pessoal e falar, olha, eu sou a Gilmara, agora eu sou candidata e eu tenho essas intenções para Alfenas. Vamos fazer o seguinte? Vamos usar, então, as nossas lentes e nossos microfones para fazer suas considerações. Certo, gente. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus. Em segundo, a você, a sua equipe, né? Pelo convite, como você faz para todos, né? E para todas. Sim. A gente fica longeada com o convite e de estar dando essa oportunidade como pré-candidato, se apresentando para a população, né? Sim. Que a gente vai se mostrando. E para quem não conhece a gente ainda, nosso trabalho, né? Eu quero agradecer toda a Alfenas pela oportunidade de estar aqui na tua programação e de estar chegando na casa de todos os ouvintes neste momento. E a gente, como eu disse, Deus para mim é tudo em primeiro lugar, é claro, da minha vida. Quero agradecer a minha família também, que é a minha base, né, central da minha vida, que são minhas filhas e meus netos também. E, né, minha mãe, meus irmãos, tudo em geral, a todos vocês, especialmente a todos vocês, meus amigos e minhas amigas, que são bastante, né? Então, e... Não vai dar pra falar o nome, né? Muita gente? Não dá pra falar o nome, que é muita gente, tá bom? Muito obrigada mesmo. E a gente, como diz você, numa oportunidade que a gente tiver, a gente vai estar à disposição, viu? Se tiver essa oportunidade, a gente vai estar à disposição. Uma boa noite para todos vocês, eu agradeço imensamente pelo convite. Gente, essa é a Gilmara da Creche, mais uma pré-candidata a vereadora da nossa cidade de Alfenas. O programa Entrevistando volta quarta-feira recebendo o Amadeu Peloso e sexta-feira tem mais candidatos também, pré-candidatos, né? Você conhece alguém que gosta de política e vai participar dessas eleições? Entre em contato conosco. TV Grava, o novo jeito de ver TV. Às 8h30 eu volto com o Jornal de Alfenas, hoje trazendo, né, a professora, doutora na área dela, enfermeira, gente, Simone Albino, tá bom? Quero vocês comigo, tá? 8h30. Fique com Deus, até já. Já já a gente se fala. Muito obrigado, viu, Gilmara? Obrigado a você. Tchau, tchau. Até breve.